Estamos de volta com plenárias, os destaques da semana entre os julgamentos dos ministros do Supremo Tribunal Federal nas sessões plenárias da quarta e da quinta-feira. No primeiro bloco, vimos destaque da sessão plenária da quarta-feira, ou agora vamos ver o destaque da sessão do dia 22 de março de 2012, uma quinta-feira. Primeiro destaque, a ação direta de inconstitucionalidade 374, relatoria do ministro Dias Toffoli. O proponente desta ação direta de inconstitucionalidade foi o Procurador-Geral da República. O mandou com pedido de liminar em face do artigo 7º do ato das disposições constitucionais transitórias da Constituição do Estado de São Paulo, que fala a respeito do processo de escolha de conselheiros do Tribunal de Contas do Estado. Carina, qual a inconstitucionalidade alegada neste processo, nessa formação, nesse processo de escolha dos conselheiros do TCE de São Paulo? Olha, o que se alega é que o modelo federal pautado, descrito na Constituição Federal para a composição do Tribunal de Contas da União, este mesmo modelo não teria sido observado pelo Estado de São Paulo no momento de estabelecer a composição do Tribunal de Contas estadual. Como é que a Constituição dispõe da composição do Tribunal de Contas da União? São 9 ministros, escolhidos 1/3 dele pelo Presidente da República, dentre auditores do Tribunal de Contas da União e membros do Ministério Público de Contas, que é o Ministério Público Especial e não se confunde com os membros do Ministério Público, nem dos Estados e nem do Ministério Público da União, é especial para o Tribunal de Contas, e os demais são escolhidos pelo Poder Legislativo. Então, nós teremos 2/3 pelo Congresso Nacional e 1/3 dentre auditores e membros desse Ministério Público de Contas, especial, pelo Presidente da República. Essa situação, essa proporção de auditores e membros do Ministério Público Especial não teria sido ou não estaria sendo observada pela Constituição do Estado de São Paulo no momento da composição do Tribunal de Contas do Estado, que também é uma peculiaridade. É composto não por ministros, mas sim por conselheiros e um total de 7. Então, não haveria esse mesmo modelo proporcional dentro dessa composição entre cidadãos escolhidos ou pelo Legislativo ou pelo Executivo e auditores e membros do Ministério Público. Lembrando que os tribunais de contas também são órgãos que não fazem parte do Poder Judiciário, apesar de levar o nome tribunal, mas são tribunais de contas vinculados ao Poder Legislativo. Isso fica bastante claro quando nós pegamos o artigo 92 da Constituição, que estabelece quais são os órgãos do Poder Judiciário. Lá nós não encontramos o Tribunal de Contas, justamente porque ele está atrelado ao Poder Legislativo como um órgão auxiliar no momento de fiscalizar as contas do Poder Executivo. Então, é um órgão auxiliar que também não está subordinado ao Poder Legislativo, mas não faz parte, com certeza, do Poder Judiciário nos termos do artigo 92 da Constituição. Foi um processo que foi também bastante debatido no plenário do Supremo Tribunal Federal, na sessão da quinta-feira, e nós vamos ver agora trecho do voto do ministro Dias Toffoli, relator do processo, quando ele propõe uma modulação de efeitos na ação direta de inconstitucionalidade. Vamos ver. Acredito que seria possível a modulação parcial dos efeitos da decisão, para determinar que essa vaga deverá necessariamente ser preenchida por um auditor da Corte de Contas indicada pelo Governador do Estado, validando-se a nomeação de Robson Marinho, pois restaria regularizada a proporcionalidade de 4 indicações da Assembleia Legislativa e 3 do Governador. Mas ainda assim, senhores ministros, para se viabilizar a imprescindível heterogeneidade da Corte, com a presença de um membro do Ministério Público Especial, como consequência da interpretação conforme conferida, faz-se necessária a anulação da nomeação do conselheiro Renato Costa, ficando resguardados os atos por ele já praticados, devendo ser indicado para essa vaga pelo Governador do Estado necessariamente um membro do Ministério Público Especial. Embora se trate de medida indesejável, não entendo que seja o caso de modulação dos efeitos nessa parte. Em primeiro lugar, porque a nomeação foi realizada em descompasso com a Carta Federal e com as decisões deste Supremo Tribunal Federal, quando já não havia controvérsia jurídica acerca do tema. Já estava pacificado e constava, inclusive, de decisão liminar da ação direta 379, dos fundamentos da sua decisão, que tinham que ser 4 indicações da Assembleia e 3 por parte do Governador, e a Assembleia continuou a indicar mesmo acima do número de 4. Mas
mas principalmente porque essa seria a única forma possível para ajustar a composição da corte. Se assim não for, mesmo passados mais de 23 anos, se nós não fizermos isso, mesmo passados mais de 23 anos da Constituição Federal, a ausência de um membro do Ministério Público Especial na Corte de Contas perdurará, até que haja a vacância de um dos cargos que foram previstos por indicação do governador, o que pode demorar ainda longos anos. Pois é, foi uma modulação de efeitos, portanto, proposta pelo ministro Dias Toffoli, como vimos, em parte. Ele, na verdade, ele acatou alguns dos argumentos apresentados parcialmente, mas houve divergência apresentada no plenário, divergência que foi seguida, primeiramente, foi seguida pela ministra Carmen Lúcia e pelo ministro Marco Aurélio. Foram dois votos divergentes apresentados em relação a esta modulação de efeitos proposta pelo ministro relator. Vamos ao voto da ministra Carmen Lúcia. Não considerando razoável supor que alguém, e digo isso como servidora pública desde os meus 25 anos, na área jurídica, mesmo no Tribunal de Contas, que alguém tem essa decisão, não tem permanecido no cargo, desconhecendo que alguém, um dominante, poderia levar esta decisão final. Afinal de contas, a cautelar uma ação direta de constitucionalidade vai ser objeto de julgamento pelos meus levantamentos. Quase 95% são confirmadas, fatos do Estado que a gente não confirma, ainda que em caso de conveniência, com há pouco tempo eu fiz o voto lá do Rio Grande do Sul. Então, isso acontece. Por isso, senhor presidente, eu posso ver, ao ministro relator, que expôs também as preocupações e a todos os ministros, especialmente as achegas do sempre muito lúcidas aqui, ao julgamento, no meu caso, acho que todo mundo, do ministro Celso de Mello, mas eu também vou manter meu voto pela procedência da ação. No caso, inclusive, nós tivemos, portanto, vários debates, referência inclusive a colocações que foram feitas antes. É comum, inclusive, haver nos debates já a manifestação, ainda que não necessariamente o pronunciamento final, os votos, em uma determinada linha ou em outra, e é por isso que ela faz referência, inclusive, à colocação que foi feita pelo ministro Celso de Mello, embora a ordem de votação propriamente dita não seja essa. O ministro Marco Aurélio já havia adiantado que seria um voto divergente também, e ao final, sim, e reforçando, os ministros Marco Aurélio e Carmen Lúcia votaram no sentido de considerar totalmente procedente a ação direta de inconstitucionalidade, diferente do ministro relator Dias Toffoli, que concedeu parcialmente, considerou parcialmente procedente a ação, fazendo a modulação de efeitos, que acabou sendo a tese vitoriosa, não é, Karina? Nesse caso, apenas houve uma votação por maioria, porque em relação à inconstitucionalidade da composição do Tribunal de Contas do Estado de São Paulo, todos, de forma unânime, entenderam que havia uma inconstitucionalidade naquela composição. Mas a modulação, como você disse, proposta pelo ministro Toffoli, foi seguida pela maioria no seguinte sentido: a partir de agora, as próximas vagas que forem abertas deverão seguir a seguinte orientação: 4 vagas serão indicadas pela Assembleia Legislativa e das outras 3 vagas, já que a composição dos conselheiros é composta por 7 conselheiros no Tribunal de Contas, as outras 3 vagas serão indicadas pelo governador, sendo uma para auditor do Tribunal de Contas da União, uma para o Ministério Público Especial, o Ministério Público de Contas do Tribunal de Contas do Estado, e também uma de uma livre nomeação de um cidadão escolhido pelo próprio governador do Estado. Essa deve ser a composição para o Tribunal de Contas do Estado de São Paulo, para as próximas vagas que forem abertas, para que se acompanhe o modelo federal instaurado na Constituição a partir de 1988. Decisão tomada, portanto, na sessão plenária desta quinta-feira, dia 22 de março de 2012. Mais destaques entre os julgamentos que aconteceram esta semana, desta vez um julgamento conjunto. O recurso extraordinário 549.560 e 546.609, ambos da relatoria do ministro Ricardo Lewandowski. No caso do 549.560, José Maria de Mello versus Ministério Público Federal. E no caso do 546.609, Pedro Aurélio Rosa de Farias, também versus Ministério Público Federal. Aqui, dito de maneira bastante resumida, são recursos de desembargadores que tinham a intenção de não perder prerrogativa de foro após a aposentadoria, na perspectiva de ter os respectivos casos julgados pelo Superior Tribunal de Justiça, o STJ.
trocando minutos, Karina. Veja, como garantia da imparcialidade, da independência do Poder Judiciário, a Constituição confere aos juízes, sejam eles alcançando essa magistratura pelo quinto constitucional, que a gente previsto no artigo 94 da Constituição, seja ele depois de prestado um concurso público, ou aprovado, nomeado, investido na função, eles têm três garantias. O Poder Judiciário, na verdade, concede essas garantias aos juízes, mas como poder, como força de independência e imparcialidade. A inalienabilidade, salvo por interesse público, a irredutibilidade dos subsídios e a vitaliciedade. Com essas três garantias, o magistrado deve proferir, portanto, decisões que sejam imparciais e não deverá estar sujeito a pressões externas que podem modificar a qualquer alvedrio essas condições. Então, situações para garantir a independência e a imparcialidade do juiz. No caso, a vitaliciedade era o ponto discutido nesses dois recursos extraordinários. O que se alegava é que, em sendo juiz, mesmo depois de aposentado ou passado para inatividade, ainda continuaria sendo titular dessa nomenclatura, vamos dizer, continua sendo juiz. Juiz aposentado, mas sempre juiz, em razão da vitaliciedade. E, no entanto, os ministros não entenderam dessa forma. A maioria eles entenderam que a aposentadoria afasta essa prerrogativa quando das garantias por conta da vitaliciedade, na medida em que a vitaliciedade ela é do cargo e daquele magistrado que está no exercício das funções jurisdicionais. O magistrado aposentado e inativo, ele não está exercendo essa função, portanto, ele não teria essa prerrogativa de foro. Daí os ministros decidirem, por maioria de votos, já que nós tivemos divergência em ambos os recursos extraordinários, que o STJ, por exemplo, em um dos recursos, não seria o foro competente para julgar os desembargadores recorrentes e que, portanto, a baixa dos autos, ou seja, o engajamento do processo em que se apurava aquela ação penal para a primeira instância, teria sido a medida correta adotada pelo STJ, confirmada pelo Supremo Tribunal Federal. É interessante que é comum também nos debates surgirem comparações com outras realidades jurídicas, como no caso, por exemplo, da Suprema Corte Norte-Americana, em que o termo vitaliciedade é aplicado, digamos assim, ao extremo, ou seja, lá não existe a aposentadoria compulsória, como existe no caso aqui, aos 70 anos, para os ministros da Suprema Corte. Esse tema veio ao plenário do Supremo Tribunal Federal, quando o ministro Ricardo Lewandowski comparou as duas situações diferentes, ou seja, Brasil e Estados Unidos. Lá existindo a figura da vitaliciedade dos magistrados nestes termos, mas não aqui, já que temos a aposentadoria compulsória. Vamos ver. A vitaliciedade dos magistrados brasileiros não se confunde, por exemplo, com a life tenure garantida a certos juízes americanos, norte-americanos, em especial aos membros da Suprema Corte dos Estados Unidos, os quais continuam no cargo enquanto bem servirem e tiverem saúde para tal. Para nós, no entanto, enquanto entre nós, dele podem ser afastados por vontade própria, sentença judiciária, disponibilidade, aposentadoria voluntária e compulsória. Prerrogativa, porém, não deve ser confundida com privilégio, fora por prerrogativa de função dos magistrados, isso me parece importante, senhor presidente, existe para assegurar o exercício da jurisdição com independência e imparcialidade, constituindo, assim como ocorre com a imunidade dos parlamentares, antes uma garantia dos cidadãos e só de forma reflexa uma proteção daqueles que temporariamente ocupam certos cargos no judiciário ou no legislativo. Não configura evidência prevendo assegurada aos membros da magistratura ou a integrantes de qualquer corporação. É, na lição de José Afonso da Silva, entre aspas, uma condição para o exercício da função judicante que exige certas garantias especiais de permanência e definitividade do cargo, tratando-se de uma prerrogativa da instituição judiciária e não da pessoa do juiz. Então, digo dessa forma, a súmula 451 desta Corte, editada na sessão plenária de 1º de 10/64, contraria a sua atual jurisprudência e, mesmo que não tenha sido cancelada, inaplicável o caso, visto que deriva da competência que o Supremo Tribunal Federal possuía, com fundamento ao artigo 101(1)(c) da Carta Política de 46, de processar e julgar desembargadores dos tribunais dos Estados e do Distrito Federal dos Territórios. Eu fiz essa alusão, essa súmula, que entendo inaplicável, que foi mencionada justamente nas razões do recurso.
Então, eu estou dizendo para terminar, em suposto que o fundamento jurídico dessa Suprema Corte é o mero provimento ao recurso e a ambos os recursos. Processo que também rendeu muitos debates no plenário do Supremo. A divergência aqui partiu inicialmente do ministro Gilmar Mendes. A Constituição apenas estabelece regras básicas em relação a essa temática. E é por isso que isso é suscetível de interpretação, não é? Então, é disso que se cuida, presidente, mas sem polemizar, apenas colocando os pingos nos is, presidente, eu me manifesto no sentido do provimento do recurso. Bom, portanto, nós tivemos na sessão plenária da quinta-feira já um resultado em relação a esse processo. Qual foi, Karina? Nós tivemos que a vitaliciedade ela não alcança a prerrogativa de foro para após a aposentadoria ou a disponibilidade ou, no caso, quando esse magistrado se aposenta proporcionalmente, enfim, em casos de aposentadoria efetivamente, em que ele não está no exercício efetivo da judicância, ele não tem essa prerrogativa de foro em razão dessa vitaliciedade alegada. Então, os ministros acabaram votando contrário ao posicionamento dos recorrentes em ambos os casos, mas votação por maioria, já que nós tínhamos ministros que entendiam que essa vitaliciedade faria com que essa prerrogativa se estendesse também. Ou seja, acompanharam o voto do relator nos dois processos. Nos dois processos. Portanto, fechado o tema referente aos destaques aqui especificamente da quinta-feira, e nós vamos encerrando também o nosso programa de hoje com um encontro marcado para a próxima semana, né, Karina? Na quarta e quinta-feira em direto do plenário e no final de semana com a plenárias. E você, amigo da TV Justiça, obrigado por estar conosco e continue aqui na TV Justiça.